Agora é nas cobranças de pênalti, 1-1 no primeiro jogo, 0-0. Deivinho na cobrança. Lá no primeiro jogo ele fez o gol da seleção de Bicaraí. Lupita no meio do gol, experiente Lupita. É nas cobranças de pênalti para conhecermos quem avança a terceira fase. Edinaldo Vasconcelos manda Lupita ficar no lugar certo. Vai Deivinho para a cobrança. Autoriza Edinaldo. Deivinho pera, espera. Lupita no meio do gol. Autorizou. Correu Deivinho, bateu, colocou, guardou! 1-0 para Ibicaraí nas cobranças de pênaltis. E vai para a cobrança agora é Totinga. Ibicaraí saiu na frente com Deivinho. Totinga entrou no segundo tempo com a camiseta de número 5. Vai para a cobrança Leandro no meio do gol. Se fizer, empata. Autoriza Edinaldo Vasconcelos. Correu Totinga. Preparou lentamente. Totinga na bola, colocou no ângulo. É gol! Tá empatado o jogo 1-1. Tá 1-1 no placar das cobranças de pênalti. Quem vai agora é o Louso, experiente zagueiro, camiseta de número 3. Lupita no meio do gol, indicou o canto. Edinaldo Vasconcelos autoriza. Vem Louso para a batida, correu Louso, bateu, é gol! 2-1 para Ibicaraí. Vai para a cobrança agora é Rafael. Rafael, ele e Leandro se conhecem. Jogaram junto na seleção de Ibicaraí em 2011, 2012, 2013. Agora está aí. Rafael precisa fazer para empatar. Ibicaraí tá na frente, 2-1. Leandro no meio do gol, bateu as palmas da luva. Autoriza Edinaldo Vasconcelos. Rafael respira fundo, vem para a cobrança. Se fizer, empata. Correu Rafael, bateu. Leandro defendeu. O Aranha Negra aparece na hora H.
2-1 Ibicaraí. Quem vai para a cobrança agora é Bimba. Tá 2-1 para Ibicaraí, duas cobranças para cada lado. Se fizer a vantagem, pode complicar para o Uruçuca. Faz 3-1. Se perder, o Uruçuca tem que fazer para empatar em 2-2. Lupita experiente no meio do gol, puxando seu short e fazendo sua catimba. Edinaldo Vasconcelos autoriza. Pimba é o artilheiro da seleção. Correu, Pimba bateu para fora! Jogou para fora, inacreditável! Uruçuca continua viva. Vai para a cobrança agora é o zagueiro Thiago. É o terceiro pênalti da seleção de Uruçuca. Precisa fazer para empatar. O Picaraí tem 2. Uruçuca só tem 1. Vai Thiago para a cobrança. Ele fez o gol de empate na partida de ida lá de cabeça. Agora é Leandro no meio do gol. Já pegou um aranha negra, tá empolgado. Vai Thiago para a cobrança. Autoriza Edinaldo Vasconcelos. Thiago, Uruçuca confiando nele. Leandro no Ibicaraí. Autoriza o ato. Correu Thiago lentamente, lentamente. Colocou para a trave! Na trave o Thiago! E a bola foi para fora. E Ibicaraí continua na frente 2-1. Quem vai para a cobrança agora é ele, Fabiano Oliveira, o popular tchá, indivíduo competente, camiseta de número 6. É um batedor experiente, conhece do riscado. Lupita tem que pegar para colocar o Uruçuca viva. É o quarto pênalti de Ibicaraí, está 2-1 no placar. Lupita indicando o canto, fazendo sua mandinga. Edinaldo Vasconcelos manda ele voltar. Lupita deu um canto. Geralmente quando dá um, vai no outro, hein? Já na cobrança, perna esquerda. Se fizer, faz 3-1 para Ibicaraí. Autorizou, correu, tchá, bateu no ângulo, gol! E vai para a galera! Fabiano Oliveira, 3-1 Ibicaraí. 3-1 para Ibicaraí. A seleção de Uruçuca vai para sua última cobrança nessa primeira fase. Clemilto, se perder, tá fora. Já perderam 2. Leandro pegou 1, Thiago jogou na trave. Se fizer, Ibicaraí pode fazer também e ser classificada. Autoriza Edinaldo Vasconcelos, vai Clemilto, pedalou, correu. Clemilto bateu para fora! Ibicaraí está classificada! Fica dentro do Ferreirão, na cidade de Uruçuca. Vamos nós lá, nós estamos classificados. Aí o Bumba no desafio. Ibicaraí está classificada nos pênaltis, fazendo a festa dentro do estádio Ferreirão, na cidade de Uruçuca. 3-1 nas cobranças de pênalti. Leandro pegou 1-2 na trave. Apareceu Aranha Negra na hora. Gá faz a festa, torcedor ibicaraiense, que marcou presença no estádio Ferreirão, acreditou. Quando ninguém acreditava, o torcedor veio debaixo de chuva, fez a festa. Ibicaraí na próxima fase do Intermunicipal. Aqui com o goleiro Leandro, apareceu na hora H, pegando uma penalidade, contou com a sorte, 2 na trave. Quem não acreditava, Ibicaraí tá lá na terceira fase, Leandro, parabéns. Muito obrigado. É, rapaz, isso aí é luta, a gente toda dificuldade, sem transporte, sem dinheiro, às vezes para treinar, no sacrifício. Nós estamos aí, estamos mostrando para a cidade de Ibicaraí que aqui tem homem que honra a camisa de Ibicaraí. É isso aí, tamo junto, caralho. Valeu, goleiro Leandro aí, desabafando, emocionado. Pessoa Barbosa, depois de uma classificação dramática dessa, sensação de dever cumprido, professor. Verdade, eu quero antes de tudo agradecer a Deus pela oportunidade que me deu. A emoção é muito grande porque não estamos eliminando uma seleção qualquer, estamos eliminando Uruçuca, vice-campeão do Intermunicipal do ano passado. E a rapaziada contribuiu muito com seu esforço. Você, Adalto, é uma das testemunhas da dificuldade que a seleção do Caraí está encontrando para treinar, a dificuldade financeira que esse time está encontrando. E eu aproveito a oportunidade para elogiar aqui a Aldilei, Albino, Joca, pessoal da comissão organizadora, que tem lutado como leão, assim como os atletas dentro do campo. E para a glória de Deus, nós estamos passando mais uma fase. E que Deus nos ajude, que possamos ir mais adiante. Aí o professor Barbosa, agora aquela corrente final aqui. Jogadores bastante emocionados. Quando ninguém acreditava, Ibicaraí está na terceira fase. Agora é a hora de agradecer a Deus e que venha quem vier. Peraí, uma coisa aqui, ó. Pode ler. Se vira aí, pai. Hoje eu quero cachaça. Hoje eu quero. Eu quero deixar você no vestiário à vontade. Eu só quero aqui agradecer a vocês, tá? Porque não vencemos qualquer seleção, vencemos a vice-campeã do ano passado. Time com estrutura sólida, estrutura de trabalho. Mas eu quero dizer a vocês que vocês escutaram os conselhos de um treinador. E um detalhe importante, por Aldilei, Joca, Albino e muitos outros,
Marcelo e muitos outros, que não vou dizer o nome de todos, que são muitos, mas todos da comissão, o apoio de Nildo, de Cosme, de Passão, por esses camaradas, a gente tira o couro e ainda é pouco, porque esses caras correm demais por você. Eu quero dizer uma palavra de Deus. A Bíblia diz que quando o homem perde as forças, o poder vem dos céus. Nós fizemos a nossa parte como homens guerreiros, mas a vitória foi Deus quem nos deu. Muito obrigado, Senhor! Eu só tenho uma coisa a falar. Lembra do que eu falei? Talvez muito tenha colocado o Uruçu como gigante. Mas se nós colocar como é o Uruçu como gigante, nós iríamos tropeçar. Mas nós íamos lembrar de uma coisa, nós íamos colocar Deus. Amém. E Deus é o nosso gigante, Deus é maior. Amém. E Deus é o Senhor. Então vamos orar. Graças ao Senhor. Honra e glória ao Senhor por esse. Amém. Amém. Então vamos orar. Vamos lá. Uma coisa que agradecemos ao nosso bom Deus. Uma coisa que eu tenho que dizer para vocês é simples, né? Todo mundo agora quer saber quem é a gente. É isso mesmo, paixão. Todo mundo quer saber quem é a gente. Mais cuidado. Boa, paixão. Vamos lá? Agradecemos ao nosso poder! Agradecemos ao nosso poder! O trabalho realizado! E a vitória concedida! Tudo só foi possível! Pela vontade de Deus! Obrigado, Senhor! Obrigado, Senhor! Obrigado, Senhor! Nós que está no céu, santificado seja o vosso nome! Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos ofendeu. Não deixeis cair em tentação, mas livrai do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus.